Live by Faith by Chris Rice. Viva por fé de Chris Rice. Vive por fé de Chris Rice. I can't feel you moving inside. No puedo sentirle moviendo adentro de mí. Eu não posso sentir o Senhor se movendo dentro de mim. I don't hear your voice whispering in the night. Eu não ouço sua voz sussurrando na noite. Eu não ouço sua voz sussurrando na noite. And I've never seen you with these eyes. E eu nunca lhe he visto com estes olhos. E eu nunca te vi com estes olhos. Am I a fool? Am I just a fool? Sou eu um tonto? Sou eu solo um tonto? Sou eu um tonto? Sou eu apenas um tonto? They ask how I follow what I can't see. Me perguntam como sigo o que não puedo ver. Eles perguntam como eu sigo o que eu não posso ver. Why I trust in a love that my arms won't reach? Por que confio em um amor que meus braços não alcançarão? Por que confio em um amor que meus braços não alcançarão? I don't need you to prove it to me. Eu não necessito, não necessito que me lo pruebe isso. Eu não preciso, não preciso que o Senhor prove isso para mim. I'll be a fool. Yes, I'll be a fool. Eu serei um tonto. Sim, serei um tonto. Eu serei um tonto. Sim, eu serei um tonto. Because blessed are those who have not seen and yet believe. Porque bendecidos são os que não viram e todavia creem. Porque abençoados são aqueles que não viram, mas mesmo assim creem. And blessed are the hands that keep giving but never receive. E bendecidas são as mãos que seguem dando, pero nunca recebem. E abençoadas são as mãos que continuam dando, mas nunca recebem. Blessed is the heart that gets broken but keeps holding on. Bendecido é o coração que se rompe, pero se mantém esperando. Abençoado, abençoado é o coração que se rompe, mas continua esperando. Holding on for another day. Esperando por outro dia. Esperando por outro dia. Because that's what's mean. Because that's what it means to live by faith. Porque isso é o que significa viver por fé. Porque é isso que significa viver por fé. Because that's what it means to live by faith. Porque isso é o que significa viver por fé. Porque é isso que significa viver por fé. So I cry for your help while the world looks on. Assim que choro por tua ajuda, mientras el mundo observa. Então eu choro por sua ajuda enquanto o mundo observa. And they laugh at my hope when all hope is gone. E se riem de minha esperança quando toda esperança se ha ido. E eles riem da minha esperança quando toda esperança se foi. But I'll just keep praying when answers won't come. Pero seguirei orando quando as respostas não cheguem. Mas vou continuar orando quando as respostas não chegarem. Am I a fool? Am I just a fool? Sou eu um tonto? Sou eu solo um tonto? Sou eu um tonto? Sou eu apenas um tonto? For standing alone while they mock your name. Por estar solo mientras se burlam de seu nome. Por ficar sozinho enquanto eles zombam do seu nome. Well, if your God is so good, tell us why all the pain. Bueno, se tu Deus é tão bueno, dinos por que todo el dolor. Bem, se o seu Deus é tão bom, diga-nos por que toda a dor. I'm not sure, not so sure that God is to blame. Não estou seguro, não estou tão seguro de que Deus tenha a culpa. Não tenho certeza, não tenho tanta certeza de que Deus é o culpado. So don't be a fool. Please don't be a fool. Assim que não seas tonto. Por favor, não seas tonto. Então não seja tonto. Por favor, não seja tonto. Because blessed are those who have not seen and yet believe. Porque bendecidos são os que não viram e todavia creem. Porque abençoados são aqueles que não viram e mesmo assim creem. And blessed are the hands that keep giving but never receive. E bendecidas são as mãos que seguem dando, pero nunca recebem. E abençoadas são as mãos que continuam dando, mas nunca recebem. Blessed is the heart that gets broken but keeps holding on. Bendecido é o coração que se rompe, pero se mantém esperando. Abençoado é o coração que se rompe, mas continua esperando. Holding on for another day. Esperando por outro dia. Esperando por outro dia. Esperando por outro dia. Because that's what it means to live by faith. Porque isso é o que significa viver por fé.
Porque isso é o que significa viver por fé. In a world where our questions are haunted. Em um mundo onde nossas perguntas são obsessionadas. Em um mundo onde nossas perguntas são obcecadas. Because life's not as fair as we all wanted. Porque a vida não é tão justa como todos queríamos. Porque a vida não é tão justa quanto todos nós queríamos. Where the innocent dies, we ask why. Donde el inocente se muere, preguntamos por quê. Onde o inocente morre, perguntamos por quê. And still, we await the reply. E aún esperamos la respuesta. E ainda esperamos a resposta. Blessed are those who have not seen and yet believe. Bendecidos são los que não viram e todavía creem. Abençoados são aqueles que ainda não viram, mas mesmo assim creem. And blessed are the hands that keep giving but never receive. E bendecidas são las manos que siguen dando, pero nunca reciben. E abençoadas são as mãos que continuam dando, mas nunca recebem. Blessed is the heart that gets broken but keeps holding on. Bendecido es el corazón que se rompe pero se mantiene esperando. Abençoado é o coração que se rompe, mas continua esperando. Holding on for another day. Esperando por outro dia. Esperando por outro dia. Esperando por outro dia. Because that's what it means. It means holding on for another day. Porque isso é o que significa. Significa esperar por outro dia. Porque isso é o que significa. Significa esperar por outro dia. Because that's what it means to live by faith. Porque isso é o que significa viver por fé. Porque é isso que significa viver por fé. Yes, that's what it means to live by faith. Sim, isso é o que significa viver por fé. Sim, isso é o que significa viver por fé. That's what it means to live by faith. To live by faith. Isso é o que significa viver por fé. Viver por fé. Isso é o que significa viver por fé. Viver por fé. Keep on living by faith. Sigue vivendo por fé. Continue vivendo por fé. This was Living by Faith by Chris Wright. Chris Rice, this was Living by Faith by Chris Rice, translated by Fabiana de Souza. Thank you so much. I hope you liked it.